Você sempre imaginou que, se um dia tropeçasse no submundo de Nova York, teria música alta e saídas elegantes? Bem-vindo ao Entre Sonhos. Em Nova York, você desperta um runner sem nome, autorizado a observar um viúvo que enterrou o passado sob concreto. Ele atende por outro nome quando a cidade precisa lembrar como respirar. John Wick. Hoje, você vai sentir a casa gelar antes do vidro ceder, ouvir a respiração dele mudar de homem para máquina, atravessar o âmbato continental com passos engolidos pelo tapete e mergulhar no Red Circle, onde o vermelho ferve a pele, o magenta confunde o fôlego e o azul corta como lâmina. Se quiser atravessar esta noite e voltar com o mesmo número de furos, se inscreva agora. Ative o sininho e deixe o like. Não compra silêncio no balcão, mas garante que eu te encontre quando a sirene branca estourar o teto. Diz nos comentários, nesta cidade, você paga com moeda ou com fôlego? O azul chega antes. Ele rouba o ar do peito e obriga a respiração a encurtar. 2 contagens frias para entrar, uma para sair, nenhuma para sentir. O corredor de manhã é um cano gelado atravessando a casa, o ar mordendo a pele por baixo da camisa, insistindo nos pulsos como se testasse o ritmo. A madeira sobre os pés morde de volta, fria e honesta, sem tapete para mentir conforto. O couro do casaco pendurado guarda a noite anterior como um eco áspero na palma, textura que diz, você parou, o mundo não. O cheiro é de café recém-passado, com traço metálico, como se a cafeteira cuspisse lembranças junto do vapor. Também há o couro guardado em algum lugar da casa, limpo demais para ser novo, antigo demais para sumir. O som é feito de pequenos inimigos. O relógio que late no silêncio, a geladeira que respira fora de compasso, o cano que pinga só para que alguém preste atenção a alguma coisa. E a visão amarra tudo, claridade azul entrando pela janela e lavando as fotos em moldura âmbar, um dourado cansado, lembrando que houve calor, houve gente, houve Ellen. Ele acorda sem pressa, porque ninguém espera. Não há agenda, só uma lista curta de coisas que doem menos se demorarem. Lava o rosto, seca sem se olhar, veste a casa como se fosse armadura, mas a casa é o contrário de armadura. É peito aberto. Faz café que amarga a língua e devolve punho a punho. Ele é John Wick e hoje não trabalha. É o que dizem as paredes, o corpo, a xícara. A respiração volta ao ritmo de gente viva por 1 minuto e cai de novo, sem aviso, como luz de rua falhando. Você observa de fora do quadro, um runner com autorização para permanecer à margem, moeda no bolso esquerdo e perguntas no direito. O azul encurta seu fôlego junto com o dele, porque a casa puxa ar de quem vê, não só de quem mora. A campainha não toca alto, mas fura. Você chega à porta com a mão fria e assina. O ar da rua entra azul, pesado, obrigando os dedos a lembrar que doem. Maçaneta gelada, corrimão de arranca-calor. Cheiro de jornal úmido e asfalto lavado de madrugada. Pneus largos passam longe. Um sedã hesita na esquina e finge que não. Por dentro, o papel raspa a mesa como unha em vidro. John abre o pacote com um cuidado que parece reverência. Dentro, uma vida pequena, Daisy. O corpo dele dá meio passo para trás como se o chão tivesse subido. A respiração encontra um degrau, cai, sobe de novo, aprende a ficar. Ele recolhe a cadela com mãos que já seguraram coisas piores e a coluna endireita como se uma mensagem antiga tivesse chegado por uma via que ainda respeita. É calor novo em pele marcada. Maciez contra dedos que aprenderam o peso do aço. Cheiro de pelagem limpa, de carta com colônia leve, de hospital feliz, esse tipo raro de lugar que fabrica despedidas boas. A coleira bate no anel como um sino pequeno. Gente grande costuma ouvir esse tipo de sino. Olhos enormes que não entendem nada e entendem tudo, puxando o âmbar de porta-retrato para dentro do presente e avisando, hoje ainda é hoje.
Você entra com ela e a casa muda de som. O azul ainda manda no ar, mas o âmbar começa a revidar nas bordas. Molduras devolvem calor suficiente para não matar ninguém. A tigela limpa toca o chão com ruído de batismo. Cortina fecha num gesto curto. A claridade baixa um tom, a pele agradece meio grau. Lá fora, alguém vai querer saber por que a cortina fechou a essa hora. Problema para depois. John lê. Não há bilhete que baste. Ainda assim, dobra as palavras como gases sobre corte. Você precisa de algo para amar. Ele não chora. Não é orgulho. É técnica. Respiração curta, agora treinada, corpo lembrando o que é ficar pronto sem parecer pronto, ombros assentando o peso como parafusos. O tecido da camisa arranha o pescoço numa costura que sempre existiu. O café esfriando mantém o gosto amargo de alerta. A água enche a tigela com o som de quem tem pressa, mas não mostra. No olho do cão há âmbar pedindo abrigo. O térreo é mensurado como se cada parede fosse pergunta. O frio azul insiste nas juntas dos dedos. A porta do fundo respira sozinha. Idade, não ameaça, mas a casa decidiu que tudo agora tem face. Você sinaliza com 2 dedos o corredor, gesto mínimo. A resposta dele é um quase nada. Testa solta meio milímetro, queixo inclina. Acordo feito sem vozes. Você indica, ele decide, você paga o que a decisão cobra. É assim que não transborda. Daisy explora como quem não acredita na sorte. Patinhas em madeira devolvem ritmo ao peito da casa. John acompanha com um copo d'água que para no meio do caminho, lembrando que mãos pesadas podem carregar leve se desaprenderem. A luz brilha no rosto dele ao meio, a parte que a cidade conhece e a que ela esqueceu de matar. Um carro ao longe escolhe outra rua. O cheiro mistura chuva antiga e poeira nova. A coleira pesa na mão esquerda como compromisso, não algema. O telefone vibra, não toca. Ele ignora. Você lê o número da distância certa, prática de quem aprende a sobreviver antes de aprender a falar. O azul volta a linha reta ao peito, a irritação na pele pede banho muito quente ou muito frio. Não há banho, então fica. Hora anotada, sombra registrada na calçada, memória usada vira margem menor para o erro quando a noite vier. É assim. Daisy dorme rápido, vida nova dorme para crescer. John se levanta e varre sem vassoura, varre com os olhos. Limpa a casa com engenharia fria, saídas, pontos cegos, reflexos de vidro, barulhos inevitáveis. Você acompanha e anota no corpo corrimão que gela, dobradiça pedindo óleo, porta do fundo que cede aos poucos, janela que recorta a rua em seta fácil demais. O relógio para sem avisar, bateria morrendo. E o silêncio que chega é pior porque agora tem dono. Um âmbar teimoso volta de uma prateleira, foto de quando ele não era máquina. A cidade tem paciência curta para quem não trabalha, paciência zero para quem um dia trabalhou como ele. Ele sabe, você sabe. A respiração encurta, mas ganha compasso. O compasso é de quem escolhe não cair. A colheira passa pelo dedo, o peso é medido. A decisão de sair encosta na porta e fica. Ainda não. Primeiro, a casa precisa reaprender a respirar. A tarde não chega, o dia cai em cinza e o azul vira tapete de noite antes da hora. Casaco fecha, rua é recalculada, esquina vigiada, sedã não deveria voltar e volta. Sempre volta quando tá testando medo. Água na tigela, ração no círculo perfeito, pano ajustado como colarinho em velório. A porta encosta devagar, num tipo de paciência que dá vontade de arrancar a dobradiça só para não ouvir o mundo. Ele não arranca. Disciplina. Último luxo. No fim do dia, a casa ainda não protege, mas já não mata. O fôlego dele acha o ritmo possível para dormir sem descanso. O seu acha o ponto da casa onde dá para ouvir e dá para sumir. O azul manda até o último minuto. O âmbar resiste nas bordas, sussurrando que certos objetos lembram antes das pessoas. E a noite encosta a testa no vidro. Não bate, só encosta, como quem mede a carne do outro lado. Você entende o formato do que vem depois. Ele também. Daisy dorme sem saber.
Quando a vida acha a porta, o mundo vem testar a dobradiça. Pneus lá longe deixam de ser barulho e viram intenção. John não pergunta nada. Ele respira. A casa finalmente responde. O verde chega primeiro e pesa no peito. É luz fria de posto, fluorescente doente que amarra o ar e obriga a respiração a caber em espaço menor. O vento traz um frio que se agarra à pele e morde os dedos. O capô guarda calor de motor como brasa tímida. O azul das poças corta a noite diurna da cidade, esse cinza sem relógio, e cada reflexo parte o rosto em pedaços. O Mustang ronca baixo, grave e contido, como fera bem treinada. O metal do bico da bomba morde a palma com um frio que acorda, e o couro do volante conserva a memória da mão que não treme. Gasolina doce arranha o dente por dentro. Borracha e asfalto molhado completam o gosto. O clique seco da bomba marca compasso. Ao fundo, caminhões trocam marcha como quem cospe decisões. Visão. Teto verde manchando tudo, do vidro ao cromado, e uma borda azul que fere as beiradas. Daisy respira dentro do carro, nublando um canto do vidro. Pequena, viva, absolutamente alheia ao que a cidade entende por futuro. John fecha os olhos por um segundo que não chega a ser oração. Abre. O corpo dele é mapa de hábitos, ombros alinhados, punhos sem pressa, olhar que mede primeiro e julga depois. A cidade chama isso de calma. Não é. É cálculo. Você fica 2 passos à esquerda, meio passo atrás do espelho da loja, o suficiente para enxergar o mundo e não aparecer na foto. O verde fabrica um tremor breve nos dedos. O azul nas poças devolve o letreiro em pedaços. A bomba dá o segundo clique, quase, quando o cheiro muda primeiro que o som. Perfume caro demais para esse endereço, latas batendo em porta de carro, risos que chegam um tom acima do permitido. A curva traz um sedã de tinta escura, rodas limpas demais, vidro que sabe esconder. 3 saem. O do meio tem a pressa insegura de quem não sabe apanhar e acha que ninguém mais sabe. O corte de cabelo caro, jaqueta que nunca viu chuva, passos de aluguel. Os outros 2 andam como quem já cobrou dívida errada e não foi demitido por isso. O verde cola no rosto deles como luz de frigorífico, a pele ganha aquela aparência de coisa guardada. Você escuta o roçar de tecido sintético, a fricção de pulseiras, o som oco de dentes quando alguém ri de si mesmo. Eles chegam perto demais do carro antes de chegar perto de John. O foco deles é cromado, não pessoa. É assim que covarde se distrai. O da jaqueta olha para o Mustang como quem vê uma coroa. O elogio vem no tom de quem já roubou aplauso e a oferta vem no tom de quem nunca ouviu um não. John não diz nada. Ele vira um meio brau, suficiente para que o verde pegue outro lado do rosto, o azul no cromado desenha uma linha dura na maçã do rosto, a respiração dele não sobe, não desce. Nivela. A recusa chega sem verbo, é um silêncio que manda calar. O garoto sorri sem entender a própria sorte. Dá mais um passo. A mão dele estica num gesto de quem acha que tocar é direito. E para. Não porque pensa, porque encontra um olhar. O olhar diz o que a boca não precisa. Não encosta. O tato da cena muda sem contato. O ar entre pele e pintura vira coisa. Ganha dureza. O campo inteiro aprende etiqueta do pior jeito. Com medo. Você observa os detalhes que o barulho tenta encobrir, placa que guarda consoantes fáceis, arranhão fino perto do farol, um pingente bobo pendurado no retrovisor que denuncia a necessidade infantil de chamar atenção. O cheiro deles corta a gasolina, álcool bom demais, tabaco mal acabado, um desodorante que promete selva e entrega shopping. A bomba dá o clique final. John guarda o bico com um gesto limpo, seca a gota com o mesmo tecido que usa para não deixar impressão em nada, fecha a tampa até ouvir o encaixe que ele reconhece como quem assina o próprio nome. Palavras pequenas viram provocações grandes quando não encontram chão. O da jaqueta infla, os 2 de aluguel alinham ombros por reflexo, você não mexe um fio. John mira a chave no bolso e decide existir no exato tamanho da chave, nenhum centímetro a mais. O verde do toldo transforma tudo em sala de cirurgia, o azul das poças fecha uma moldura com borda de gelo. A cidade segura o fôlego e ele devolve. Não, é quase isso, sem preciso de pronome, sem verbo de favor. A recusa não é resposta, é sentença. A risada que volta é oca, como lata vazia levando chute. O menino fala de preço, John fala de nada. O silêncio dele cobra mais caro do que qualquer valor dito.
Daisy mexe dentro do carro, a coleira tilinca, um som minúsculo que pesa como martelo. O menino não percebe. Quem não percebe som pequeno apanha de barulho grande. Os passos recuam com o teatro de quem promete volta. O carro deles liga e não ruge. Tem motor que não sabe abrigar. Saem rindo mais alto do que entraram, como se volume vendesse coragem. O verde do teto acompanha até a saída, e o azul nas poças costura a passagem deixando rastro onde ninguém admite rastro. Você sente o ar mudar de novo. O lugar volta a ser posto de gasolina e para de ser teste de caráter. Por um minuto. John não acelera. Ele monta a direção como quem lê relógio. A mão direita confere o retrovisor, a esquerda repousa no volante com a calma tensa de quem ainda não deu nome ao dia. O verde some pela lateral, o azul assume papel principal na estrada molhada. O cheiro volta a ser gasolina e borracha, o som volta a ser motor sincero. A visão é de faixas que cortam o mundo em duas metades. A que respeita, a que não aprendeu. Você guarde o que importa no lugar da cabeça onde a noite costuma morder. Detalhes, tempo, placa, jeito de andar, a covardia embalada como se fosse ousadia. O peito solta ar quando o posto fica pequeno no espelho. A cidade, no entanto, não perde nada, arquiva. John toca de leve o topo da cabeça de Daisy sem olhar. Gesto curto, economia de afeto de quem entende valor de cada centímetro de cuidado. A respiração dele nivela de novo. O Mustang responde com um ronco que parece promessa. O verde some de vez. O azul ganha todos os cantos. O vento agora é lâmina lisa entrando pela margem do vidro. O tato do couro volta a ensinar que segurar firme não é esmagar. O rádio permanece mudo. As perguntas ficam de pé sozinhas. A cidade finge que não viu, mas o asfalto guarda tudo o que pisa. E covarde que acha que comprou uma história volta para vender a cobrança. No espelho, lá longe, os faróis do sedã aparecem pela segunda vez antes de sumirem. Não é coincidência quando acontece duas vezes. O dia segue como se nada. É como a cidade digere insulto. Mastiga devagar. John cruza a próxima esquina sem pressa, mas o corpo dele muda meio milímetro por dentro. A geometria da calma ganha quinas. Você acompanha com o mesmo silêncio, como quem transporta um copo cheio e sabe que qualquer passo a mais é desperdício. O azul fecha o quadro em frio honesto. Ninguém está gritando, ninguém sacou nada. Ninguém caiu. Mesmo assim, alguma coisa já foi derrubada. O estopim não faz barulho, faz agenda. Eles já têm a dele. Não sabem ler. Vão aprender. E quando a cidade tirar o verde do teto e deixar entrar o vermelho, não haverá música. Só vidro, passos e a respiração de um homem que decide quando o mundo vai respirar junto. A noite não pede licença. Primeiro, se encosta no vidro como se medisse a espessura da casa. Depois, avisa que não vai esperar amanhecer para dizer a que veio. John percebe antes de você, não pelo barulho, pelo silêncio que fica disciplinado demais. Ele levanta do sofá com o peso certo, ombros que assentam uma camisa como se o tecido fosse uma regra. A sala parece diminuir meio palmo. Daisy abre um olho, entende menos que o necessário e o suficiente para ficar perto. O vidro não estoura de uma vez. Fisga, racha, lembra que sempre foi frágil. A porta traseira reclama baixo. Quem entra sabe onde pisa. 2, depois 3. O ar muda de dona. Você desliza para o corredor. Som curto, corpo longo, apagando o que pode sem acender nada. John nem olha, apenas dobra o queixo. Gesto pequeno que nele já é posição. O primeiro entra com pressa de currículo. A sombra cobra a presença como se a sala estivesse devendo atenção. O segundo mede distância de parede e de ossos. O terceiro fica pela cozinha, aquele que acha que ver mais é controlar mais. O caminho deles foi ensaiado em outra casa. Aqui tudo falha um pouco. Quem vive de entrar sem bater esquece que cada casa tem o próprio dente. John respira. É o único som que importa. Você reconhece o ritual antigo começando, o passo que não afunda, o peso que some da sola, a mão que não brilha. A luz da rua entra em lâminas pelas frestas e corta os rostos em pedaços honestos.
Um deles encosta no aparador. O objeto errado no lugar errado. E a casa inteira nota a falta de respeito. Daisy se levanta. O coração dela cabe num punho. O mundo não. O cão precisa ser calado. Não é uma ordem em voz alta. Vem do tipo de homem que não tem dente próprio e pede emprestado. O gesto é curto, duro, covarde. O som que você ouve não precisa de tradução. Acontece pronto. A sala fica do tamanho de um estilhaço. John não vira o rosto. Ele registra. Quem confunde quieto com fraco está pedindo para ser alfabetizado a soco. O impacto seguinte é em John. 4 mãos tentando tirar fôlego de quem conhece o fôlego de perto. Ele cai como quem escolhe o ângulo. Não é derrota, é economia. O golpe que vem depois quer abrir lembrança, e só acorda a técnica. A casa aprende a língua antiga. Você se encosta no batente e mede tempo, não por relógio, por intervalos entre respirações. A rua passa, ignorante, ocupada, cúmplice. O da cozinha resolve virar herói de amigo. Atrasa a própria vida tropeçando numa cadeira que não pediu para estar ali. John usa a cadeira como quem usa uma vírgula, só para respirar melhor. O primeiro voa mais baixo do que chegou. Cai com barulho de madeira assinando o recibo. O segundo tenta armar autoridade com barulho de sapato. Descobre que sapato não manda aqui dentro. O terceiro, que tinha a ambição de fechar portas, abre espaço demais. Não tem coreografia, tem decisão. John corta a distância onde ela dói mais, entre intenção e ação. A sala entende o idioma, você também. O corpo dele vira máquina com lembrança, sem esforço. Tudo que parece fácil levou anos para ficar assim. O metal que alguém achou que daria vantagem vira peso morto na mão errada. Ele atravessa, desmonta, recoloca. A violência não sobe o tom, fica baixa, eficiente, sem alarde. O tipo de brutalidade que não pede câmera. Alguém ri torto sem querer e engole o próprio riso num soluço que reclama vergonha. Outro fala do carro como se carro fosse país invadido. O nome Mustang é cuspido como promessa e cuspido de volta como sentença. John levanta com a calma de quem já caiu melhor. O rosto dele não precisa trocar de cor para avisar que acabou a brincadeira. A casa já sabe. Você escuta pneus famintos no fim da rua. Mais 2 chegam como um atraso programado. Mão no bolso onde nunca falta nada. Olhar de quem acha que 3 contra 1 virou 5 contra 1 e que isso é matemática de segurança. Não é. É matemática de enterro. Ainda assim, o peso do número vence a noite, por alguns segundos. John aceita a desvantagem como quem assina o ponto. Entende que hoje não é para terminar, é para começar. O golpe final deles não é no corpo, é no que fica. Chave girada, porta do carro aberta sem licença, o ronco do motor respondendo a quem não merece resposta. O Mustang sai com a arrogância de quem acredita que som alto compra coragem. A rua, que fingia dormir, abre um olho. Você grava o pouco que a pressa deixa. Traço de luz no capô, canto de para-choque, placa que nunca mais será só placa. Não dá para impedir, dá para recordar. E recordar amanhã vai ser uma arma mais limpa que qualquer lâmina aqui. A sala volta a caber na sala. O corpo de John se recompõe por etapas. Altura primeiro, largura depois, olhos por último. Ele olha o espaço que sobrou e o espaço que faltou. A casa devolve o que pode. Paredes ainda em bé, silêncio a postos, uma raiva comedida que não suja, só marca. Daisy não responde. O lugar onde ela estava respira como se ainda tivesse dono. John se move até lá. Para. Não toca. Aprende a guardar. Você encara a janela como se fosse sua culpa pessoal. Não é. Mas esse trabalho escolheu a pior conta de todas.
O que você não paga hoje, paga com juros amanhã. A vizinhança fica do lado de fora do olhar, como se o quarteiro tivesse recuado para não virar testemunha. A noite retira a mão do vidro. Não precisa mais medir nada. Já entendeu o tamanho da carne do outro lado. John aciona o que precisa ser acionado. A limpeza chega com verniz de normalidade que só engana quem quer ser enganado. Gente treinada para tratar tragédia, como tarefa, aparece, faz sumir, repara cortes no mundo até onde dá. Ninguém pergunta o que houve. Esse tipo de pergunta não pertence a este CPF. Pergunta-se, precisa de mais alguma coisa? Ele responde com um gesto curto. Você acompanha, ainda encostado na borda da casa, fazendo cabeça virar cofre. A polícia passa e não entra. Quando bate, é outro tipo. O conhecido que prefere ficar do lado do código que mantém a cidade de pé. Conversa curta. Tudo certo. Boa noite. A porta fecha com um ruído civilizado que engana quem não sabe ouvir. Lá dentro o ar aprende o nome novo da casa. Não é mais lar. É lugar de passagem até que justiça e paz aprendam a dividir o mesmo cômodo. Tarefa difícil para duas coisas que raramente se visitam. John desce ao porão quando ninguém está olhando, exceto você. É velho. Luz que acende, chão que revela. Concreto lembra. O que foi enterrado não ficou fraco. Fica esperando. Ele encara por um segundo que vale por muitos. A cidade respira no ritmo dele, sem admitir. A mão encontra a marreta onde sempre esteve. Não é saudade, é retorno, ao idioma em que ele consegue conversar com o mundo sem gritar. Quando sobe, o rosto não promete nada, só cumpre. Você reconhece o formato da próxima página. Tem menos palavras, mais ações, menos gente, mais contas. O telefone vibra de novo, agora faz sentido. Quem precisa saber, sabe. Quem acha que manda, vai aprender o contrário. Você abre a porta da frente só o suficiente para medir o corredor. O ar lá fora ficou diferente. Tem gosto de dívida. A noite finalmente termina a lição de hoje. Não houve música. Só vidro, passos e aquela respiração que decide quando o resto da cidade vai inspirar junto. O Mustang foi embora com meninos dentro. John ficou. E alguns homens, quando ficam, fazem o mundo voltar ao tamanho certo. Amanhã, Nova York vai aprender o nome disso. A casa amanhece sem pedir desculpa por nada. O céu não perde tempo com cor. Joga um azul duro pela janela e deixa que o resto do dia se vire. John levanta como quem já sabia o roteiro da manhã desde a noite em que esqueceram o respeito na sala. Não há conversa, há trabalho. Você segura a porta do corredor para que ela pare de ranger como velha fofoqueira. Ele cruza, reto, até o tapete que sempre pareceu grande demais para a sala pequena. A sala segura o fôlego. Ele puxa o tapete como se estivesse arrancando um curativo. Debaixo a cicatriz. Concreto guardando um segredo que nunca foi segredo de verdade. A casa sempre soube. Ele some por um minuto e volta com a marreta. Não há cerimônia. Não há aquecimento. Só o peso encontrando a palma e a palma lembrando o peso. Primeiro golpe, o som espalha a poeira antiga pelo ar. Segundo, a vibração sobe pelo braço, desce pela casa, acorda memórias que não estavam dormindo. Terceiro, o piso perde arrogância e começa a ceder. Você recua 2 passos para não mastinar pó, fecha outra cortina, abre uma fresta do fundo para o ar duro circular. Ninguém lá fora precisa ver que decisões são tomadas de manhã. Ele bate até o chão aceitar. O buraco parece como boca que finalmente confessa. Caixa. Metal. Fecho que reconhece o toque antes de ser tocado. John se ajoelha sem baixar a cabeça, porque ajoelhar não precisa significar rendição. Abre. Dentro, a gramática do antigo idioma. Rolos de notas. Moedas de ouro que pesam como silêncio. Uma fileira limpa de aço bem cuidado. Uma caneta que não escreve cartas. Um relógio que não mede tempo. Marca dívida.
Identidade que vale longe, papéis que dizem nomes que ele não usa mais. O mundo inteiro reduzido a coisas frias que obedecem. Você passa um pano na beirada da caixa, não por limpeza, por respeito. Ele retira as peças devagar, não por delicadeza, por método. Coloca sobre a mesa como quem monta altar. Arma, carregador, arma, moeda, arma, fita. Uma bolsa com ferramentas de costura que não foram feitas para tecido de roupa. Tudo na distância certa. Tudo no ângulo de quem monta mapa antes do ataque. O relógio da parede voltou a funcionar só para atrapalhar. Ele para com o dedo, volta à sala ao ritmo dele. O casaco preto, que parecia aposentado, deixa a sombra e retorna ao corpo que conhece. O paletó é uma manjola educada, cai nos ombros como sentença. John lubrifica o que precisa ser lubrificado, confere folga, peso, jogo, retorna metal ao estado de palavra pronta. Nada brilha. O brilha para quem quer ser visto. Ele quer ser deixado em paz, até a hora de não querer mais. Você confere as linhas da casa, os reflexos nos vidros, o caminho entre a mesa e a porta. Quantos passos sem esbarrar em nada. O porão devolve a marreta ao canto e guarda apenas a poeira como lembrança do que aconteceu aqui. Na cozinha, a tigela de Daisy está onde deveria estar. John passa por ela como quem passa por um retrato. O olhar não foge. Também não abraça. Ele guarda na cintura o que escolheu carregar por cima e guarda no corpo o resto. A mão esquerda testa o peso da moeda. A direita fecha o zíper de uma bolsa que não denuncia nada. O azul da manhã muda de tom pela janela, como se a cidade tivesse tirado o casaco para poder brigar melhor. O telefone vibra. Não é um telefone que pertence a horas comuns. Tem um tipo de urgência que as horas comuns não gostam de ter. Ele não atende. Não é a hora de ouvir o que o mundo quer. É a hora de lembrar o mundo de como se fala com ele. Vibra de novo. Para. Você observa um número que não aparece. Números assim não aparecem. São vozes que já chegam com a mão na maçaneta. O silêncio seguinte é demais para ser neutro. Não é. É aviso. Ele encosta as costas na beira da mesa e fecha os olhos um segundo. Não para rezar, para recobrar. Quando abre, a sala entende a versão dele que vai sair hoje. Mínima, funcional, nada de sobra. Passa um pano rápido na arma como quem passa a mão no rosto depois de um mergulho. O corpo volta para casa, dentro do corpo. O relógio, agora calado por decisão, não atrapalha mais. Você varre o concreto solto para dentro do buraco, coloca o tapete de volta, pisa nas bordas, ajusta o mundo para parecer que nada. As costas lembram que o pó da manhã pesa como culpa. A campainha do lado de fora inventa alguém que não estava no roteiro. Vocês dois param, do jeito certo, sem pressa, sem teatro. Ele move um dedo, não 1 centímetro a mais, e você segue checando pelo olho mágico. Não é ninguém que importa agora. Panfleto. A cidade é ridícula quando tenta ser normal em dia que não é. Panfleto vai para o lixo como vai tudo que não tem preço. John senta no degrau só para amarrar o cadarço. É estranho ver um homem como ele fazendo um gesto tão simples. No fim, não é simples. Cada nó tem sua história. Ele levanta, confere a janela da frente, confere a lateral, confere a porta do fundo. Não porque duvida, porque o corpo precisa do ritual de checar antes de caçar. O corredor fica do tamanho do corpo dele quando ele passa. A casa, que não protegeu, agora promete, não vai atrapalhar. Você pega o casaco. Lá fora o dia ainda não decidiu se vai ser dia. O verde do poste pálido escorre na calçada como tinta ruim. O azul segura o teto do mundo com preguiça. Um vizinho aparece, muito interessado no lixo dele. Não olha para cá, olha para o próprio chão. Quem mora perto sabe quando o silêncio é coisa séria. O carteiro dobra a rua sem drama. Trânsito longe. A cidade ensaia a normalidade porque normalidade é a maquiagem preferida dela antes do crime. De volta à sala, ele pega 2 coisas que não estavam sobre a mesa, mas que sempre estiveram no mesmo lugar. Uma foto pequena que não vai com ele e um motivo que vai. O motivo não ocupa bolso, ocupa passo. O passo muda. É mínimo, mas muda. Você percebe o eixo dele se deslocando um fio para a frente, de espectador para agente. Ele não sorri, não se contrai, não precisa. Quem conhece a linguagem do corpo entende. Acabou a suspensão. Começou a sentença. A campainha vibra outra vez agora no bolso. A insistência típica de quem só aprendeu a mandar pelo telefone. Ele atende. Não diz alô. Deixa que a outra ponta fale primeiro. A voz chega com verniz de respeito que não respeita ninguém. Aquele timbre que as pessoas usam quando sabem o seu nome, mas querem usá-lo como se fosse delas. John,
O sobrenome fica preso no dente do outro lado, como se dizer Wick fosse admitir que temessem o som. Não há proposta. Há recado com cheiro de desculpa cara. Podemos resolver sem sujeito. Não precisa ser assim, sem verbo. Ele não discute. Respirar. O clique. Linha morta. O silêncio volta mais limpo. Ele veste as luvas como quem fecha um livro. Não há pressa. Pressa quebra coisas. Há precisão. Você abre a porta. O corredor tem um frio comum, desses que qualquer casaco resolve. O mundo lá fora já é outro, ainda que finja. As casas continuam no lugar, os portões continuam rangendo, o bar da esquina continua engordando a mesma anedota, mas há uma linha invisível atravessando a rua de lado a lado que só alguns enxergam. Vocês dois enxergam. A última olhada para dentro não é sentimental. É inventário. Chave, fechadura, passos. O tapete cobre o segredo com a naturalidade de sempre, e o concreto sob ele guarda a promessa de que, se precisarem, há mais chão para quebrar. A rua recebe vocês com cara de quem não conhece ninguém. Melhor assim. John desce a calçada e o mundo por um segundo se ajusta a ele. O barulho do primeiro carro que passa parece outro tipo de idioma. Que o motor obedece porque reconhece quem manda. A cidade ainda acha que escolhe a hora, não escolhe. Se vierem à casa dele de novo, a casa não vai ter trabalho. Quem vai ter trabalho é a cidade. E ela vai aprender rápido. Quando John Wick decide falar com o mundo no idioma antigo, não sobra espaço para interrupção. Boato anda mais rápido que carro. E hoje ele chega ao verde ruim de uma oficina que nunca pede RG. O Mustang entra arranhado de arrogância, como se cromado comprasse absolvição. 3 meninos descem rindo alto demais para quem não sabe onde está. Você está ali por outro motivo. Pacote pequeno, hora certa, e vê o dono levantar os olhos como quem já leu o final do livro. Aurélio não gosta de teatro. Passa a mão pela pintura, encontra o vinho como quem encosta o dedo na testa de um mentiroso, olha por dentro, confirma o cheiro de casa errada. Não pergunta de quem é. Ele já sabe. Pergunta onde pegaram. O do meio, o mesmo orgulho vazio do posto, infla e fala em preço, em conserto, em acerta pra gente. A resposta de Aurélio é curta e velha. Um soco seco, sem aquecimento, que lembra a regra básica do asfalto. Respeito. O menino cai com surpresa de quem achou que o mundo tinha acolchoado. Os outros dois travam, um pé na frente, outro atrás, pensando no tamanho do dono do lugar, no número de portas, no barulho que chama mais gente. Eles não puxam nada. Não é coragem, é instinto de sobrevivência. O telefone da parede toca ainda com a pele do soco vibrando no ar. Aurélio atende sem tirar os olhos do carro. Não diz alô. A voz do outro lado é um âmbar caro escorrendo pela linha. Ouvi dizer que te levaram um brinquedo interessante. Não precisa de apresentação. Vigo Tarasov não liga para perguntar preço. Liga para saber se a cidade pegou fogo. Aurélio segura meio segundo como quem dá ao mundo a chance de recuar. E então larga a palavra que resolve o capítulo. John. Do outro lado, silêncio de homem que sabe somar. Depois, uma expiração curta. A chamada acaba sem adeus. A sala de Vigo está sempre aquecida além da conta. Madeira encerada, vidro grosso, um cuidado quase religioso com a pose. Ele entra, fecha a porta com um toque de quem não precisa bater para que escutem. O herdeiro está lá, tão cheio de si que vaza a cada gesto. O conselho começa e termina no mesmo movimento. Um tapa. Não é humilhação gratuita, é método. Você sabe com quem mexeu? Pergunta o silêncio. O menino tenta rir outra vez porque é o único mecanismo que conhece. Sai pior. Vigo não fala alto. Ao redor, homens que fizeram coisas feias ficam menores na cadeira. Ele explica sem explicar. Há pessoas que trabalham por dinheiro, há outras por hobby. E há um tipo raro que trabalha por princípio.
John Wick não é lenda de berçário, é correção de rota. Quando alguém solta monstros, é ele quem tranca a jaula por dentro e apaga a luz. Histórias contadas baixinho circulam. 3 homens, um lápis, um bar. Não é sobre o objeto, é sobre a vontade. O herdeiro balança a cabeça como se lenda fosse vacina contra a consequência. Pior tipo de ignorância. Você sai da oficina com o pacote embaixo do casaco e leva o recado invisível até onde recados devem ir. No Continental, ninguém pergunta, porque pergunta é caro. Sharon recebe uma moeda, devolve um olhar que vale 3. Ele já sabe. Winston provavelmente sabe desde antes de você saber, porque é assim que esse prédio respira, por informação limpa. O corredor amortece passos, a campainha de balcão decide que hoje não vai tocar. A regra faz o teto ficar mais baixo, sem negócios, só códigos. John está em casa e o ar ao redor dele aprendeu a ficar alinhado. O telefone vibra de novo, dessa vez ele atende. Do outro lado, a mesma voz de Amber, que acabou de deixar um filho sem graça, explica que não precisa ser desse jeito. A cidade, diz a voz, tem meios de arrumar confusões como quem apaga risco do quadro branco. Ele escuta uma frase e meia. Não oferece desconto, não pede desculpa, não dá pista de paz. A ligação termina como começou, sem palavra. Do lado de Vigo, alguém mastiga o próprio silêncio. Do lado de cá, alguém guarda o tipo de respiração que serve para noite longa. A maré vira por baixo. Em porões e carros parados em fila dupla, telefones menores fazem o trabalho sujo dos grandes. Números que só recebem ligações de um lado, mensagens na meia-luz. É hoje. O preço de John não está na mesa ainda. Antes do dinheiro vem a tentativa de apagar o problema na origem. A ordem de Vigo é simples e antiga. Ir à casa dele. Não porque é eficiente, porque sempre foi assim e, quando homens muito caros sentem medo, repetem o que já viram funcionar. No Shop Shop, Aurélio fecha a conta da noite do jeito dele. Os meninos vazam de táxi com vergonha no rosto e dentes apertados. O Mustang não sai. Fica, guardado sobre lâmpada feia, como troféu invertido. O dono não precisa de papel para ter razão. Tem nome. Você anota o que interessa, que o respeito se alinhou do lado certo, que a cidade já escolheu como vai narrar essa briga. Não é briga de trânsito, é correção. O escritório de Vigo endurece. 2 capangas vão antes dos outros abrir caminho, fotografar rotina, cronometrar luz de janela. Mapas saem da gaveta, nomes saem dos lábios. E em meia hora o plano que parece grande demais para uma sala cabe num envelope. O herdeiro assiste tudo como quem assiste um tutorial no telefone. Interessado, mas sem entender o custo. O pai não repete o nome John em voz alta. Quem manda de verdade pronuncia certezas o mínimo possível. Na casa, John confere o que já conferiu. A marreta voltou ao canto, o tapete voltou ao lugar, mas a sala não é mais a mesma. Não por causa do buraco coberto, por causa da ausência que pesa do tamanho de um animal pequeno. Ele cruza o corredor pela 3ª vez como quem grava um mapa na sola do pé. Daisy não late, não respira, não pede. O silêncio adquire função. Você passa na frente do espelho e não se vê. O corredor devolve a sombra certa, a margem certa. Um carro desacelera a uma quadra e depois acelera sem motivo aparente. Um vizinho saiu para fumar, o cigarro fica aceso por metade do normal e o homem volta para dentro. Esse é o tipo de presságio que a polícia não registra. O submundo registra e paga. A noite desce o azul na rua e deixa uma borda branca no teto da sala. John coloca o paletó como quem tranca um cofre.
O telefone vibra de novo, agora de um número menor. Última chance. Diria alguém que acredita em última chance? Ele não responde. Você entende o idioma do silêncio quando o assunto é sério. Não há negociação no que é princípio. Tiram sua casa, tiram seu cão, tiram o ar. Você devolve ordem. É essa a matemática. Do outro lado da cidade, a fila de pretos, sem placa, sai de uma garagem subterrânea. Motor baixo, motorista com luvas. Eles não usam uniforme, mas cheiram a mesma decisão errada. Vigo não vai junto. Rei manda peão quando sente o tabuleiro tremer. Ele assiste de longe, segura o copo como se fosse suficiente para segurar o futuro e tenta acreditar que quantidade compra competência. Você volta para a janela uma última vez. A cortina abre 2 dedos, o suficiente para ver sem ser visto. A rua por um segundo parece normal, por um segundo. Depois, o normal perde a linha, faróis fecham, passos somem, vizinho apaga a janela. John endireita o paletó num gesto quase invisível. O corpo dele entra no idioma antigo. A cidade presta atenção. Quando o rei sente medo, manda peões, e peões não tocam campainha. A casa segura o ar como se pudesse esconder você dentro de um pulmão. O frio volta do corredor com o mesmo azul da noite anterior, mais denso, mais técnico. A fechadura do fundo decide ranger uma sílaba, e essa sílaba é suficiente para John girar o corpo um quarto de volta. Nada de fala, nada de pose. Ele existe no exato tamanho da ameaça. Você cruza o corredor de perfil, encostando o ombro em parede para ganhar silêncio. A pele arde onde o vidro de ontem deixou lembrança. O corte fino no antebraço abre de novo ao roçar no batente. Queima curto. Aquele tipo de dor que manda o cérebro fazer conta de risco com o coração. O disjuntor vive atrás da porta estreita. Sua mão encontra a alavanca. O clique derruba o mundo. Escuro, denso, útil. O branco das lanternas deles acende atrasado, cortando a sala em etiquetas de alvo. John já não está onde os feixes procuram. O primeiro a entrar escolhe o chão errado. Pisa vidro e entrega a posição. John o toma como vírgula e respira melhor em seguida. O segundo quer varrer o escuro com o braço esticado e aprende que luz reta só serve para mostrar onde está a garganta. O terceiro fica pela cozinha com o exagero canalha de quem acha que sobrancelha tensa ajuda a mirar. Você passa atrás do balcão e sente a madeira raspar a cintura. Um risco novo que promete roxo amanhã. O corpo pede fôlego mais longo, o ar devolve curto. A casa virou metrônomo. A pontaria de John não é som alto, é ponto final. 1, 2, queda curta de peso sobre tapete que agradece. O barulho do terceiro é cadeira arrastando com raiva. Ele vem, mas o azulejo o trai. Escorrega meio palmo, perde compasso. E o compasso é tudo. John atravessa, usa o corpo do homem para fechar a própria curva e some da linha. Você escuta o estalo rouco de um cotovelo que não vai ser usado amanhã. O feixe de lanterna roda pelo teto e morre no gesso como se procurasse Deus. Do corredor, 2 atrasados chegam com sede de currículo. O primeiro traz o passo de quem ensaiou em quintal. O segundo traz pressa de vídeo. A soma dá errado. Eles dividem o vão da porta e oferecem ângulos grátis. John aceita um e devolve o outro. O ar fica mais leve por um segundo, depois pesa de novo, como se a casa respirasse em contra-ataque. Você recua no escuro e sente o calcanhar morder um caco grande. Fere. O sangue esquenta a meia. Você não para. Aprende a pisar de lado, jogando peso para a borda do pé como quem esconde um vício antigo. Lá fora, um motor decide encostar 2 casas abaixo. Sem sirene. O branco que entra pela fresta agora é de faróis que se educaram. A trava velha não segura decisão nova. John atravessa a sala inteiro, velocidade sem barulho, o tipo de deslocamento que a cidade chama de mágica, porque não sabe nomear experiência. Um dos homens tenta inventar coragem, gritando agora. Descobre que verbo soprando porta não empurra ninguém. O último cai na cozinha. Não cai bonito. Cai do jeito que gente grande cai quando a perna aprende que não manda. O barulho dura mais do que deveria, e isso incomoda. John não olha para quem não precisa olhar. Ele recolhe o fôlego da casa com as mãos,
fecha portas, abre janelas, devolve o ar ao circuito normal. Você puxa uma fita adesiva grossa do bolso e sela a janela que ameaça bater. O movimento exige força de punho, a pele do polegar racha no meio, arde. Você aperta mais porque a noite não aceita serviço mal feito. A campainha toca como se a casa ensinasse etiqueta. Uma vez só. John ajeita o paletó. O sangue dele ficou em casa com o dia. Quem abre a porta é a máquina que aprendeu a ser homem na hora certa. Jimmy está do outro lado. Guarda de bairro com o mapa dos pecados desenhado no olho. Boa noite, John. O diálogo é curto, educado, ridículo de tão normal para esse endereço. Um olhar discreto para dentro, outro para a rua. Trabalhando de novo, John? John empurra um quase sorriso que não nasce e devolve. Só resolvendo umas coisas. Jimmy concorda com a cabeça de quem sabe o que vale manter a cidade respirando. Boa noite, então. A porta fecha com barulho de civilização que não combina com o que acabou de acontecer, e é justamente essa combinação que segura o mundo de pé. Você chama quem precisa ser chamado. Não diz o nome, diz a hora. Charlie chega com a equipe que não existe. Roupas que não guardam cheiro, mãos que não guardam julgamento, maletas que carregam o fim das coisas sem carregar as coisas. Moedas somem de um bolso e aparecem em outro, e essa economia funciona melhor do que qualquer banco. A limpeza é uma missa sem padre. Cada um sabe seu papel. Vidros somem, manchas secam, perfis são devolvidos ao estado de nunca estive aqui. Um dos homens aponta para o caco grande que cortou seu calcanhar. Você nega com a cabeça por reflexo bobo. Ele não pergunta de novo. Encosta você na parede com um gesto que não aceita teatrinho. Lava com jato frio que faz subir raiva até o dente. Passa uma cola que queima o suficiente para lembrar que é corpo e embrulha com gaze que aperta no bom. Anda, diz ele sem dizer. Anda. John segura a casa enquanto devolvem a casa. O olhar percorre linhas que já percorreu 1000 vezes. Cada milímetro confirma um mapa que fica atrás do olho. O telefone vibra no bolso de alguém que não é ele. A equipe ignora. A equipe sempre ignora. Um deles recolhe estojos como quem recolhe bolinhas de criança que brincou onde não devia. Outro consulta um frasco que cheira a nada e faz cheiro virar nada de verdade. A conta nunca é falada em voz alta. Preço assim só se diz com o metal. Quando o último saco preto se fecha, a noite alisa as rugas do que vive aqui. Reserva para jantar? Alguém solta, humor de gente que já viu pior. John acende. Não é piada, é código. Vai sumir o que precisa sumir. Você sente o corpo notar a própria exaustão quando a adrenalina tira férias sem aviso. O antebraço coça por baixo do curativo. O corte do polegar pulsa. O calcanhar pede atenção a cada passo. O ombro marca uma dor que não tinha nome ontem. Os dentes batem de leve, menos pelo frio, mais pela memória do frio. O equipe vai embora como chegou, a pé de quem nunca pisa. Você fecha o trinco do fundo e o universo devolve o silêncio contratual. A casa ainda é casa por algum milagre de arquitetura moral que está bem acima do seu salário de runner. John pega o telefone, agora dele. Charlie. É só isso. A confirmação viaja do outro lado no meio segundo que diz feito. E está feito. Ele passa um pano no corrimão como apagando impressão digital de pensamento. As luzes continuam mortas por escolha. Os relógios permanecem calados por respeito. Você recolhe o seu fôlego do canto onde largou e testa o peso do corpo. Dói nos lugares comuns e num novo, entre costela e orgulho, que a medicina não atende. Está tudo certo. Se doeu, você estava no lugar certo, fazendo o que precisava ser feito, sem empurrar o destino de ninguém para fora da linha. Longe, uma sirene tenta vender normalidade com atraso. O branco espeta o teto e vai embora. O John observa a janela como quem calcula clima. A respiração dele não treme. A sua aprende. Ele inclina o caixinho, permissão mínima. Você pega o casaco, coleta do chão o que não deve existir amanhã, dobra a quina interna e respira de novo antes de abrir a porta que dá para a rua. O mundo lá fora finge que está dormindo. O asfalto sabe que não. Se há regras, há um templo, e ele tem campainha. Amanhã, o âmbar do Continental vai mandar o mundo calar enquanto a informação circula. Hoje a casa volta a caber no corpo dele, e isso é o suficiente para a cidade entender que não vai ganhar no grito. A porta gira e a cidade muda de idioma. Lá fora, o vento ensina pressa. Aqui dentro, o ar desacelera, como se alguém tivesse apertado um botão invisível. O âmbar cai sobre o mármore e manda calar, piano baixo no canto dizendo ao corpo onde parar. O tapete engole passos, e até sua dor aprende etiqueta.
O calcanhar cortado reclama menos. O polegar enfaixado late num compasso educado. John atravessa o saguão sem pedir licença porque não precisa. A licença está no jeito que o paletó cai nos ombros. Você fica meio passo atrás, moeda no bolso, dívida no peito. Sharon percebe vocês antes de vocês perceberem Sharon. O sorriso é milimétrico, preciso como uma mira que não julga. Boa noite, Sr. Wick. Precisam de algo? John assente com o queixo. Você pousa a moeda no balcão e sente o frio do latão morder o curativo. É um lembrete. Aqui, cada pergunta custa. Algo discreto, você diz. As mãos dele recolhem o peso sem barulho. O recibo é um olhar que vale 3 frases. Entendido, agora, sem rastros. O elevador sobe como se houvesse tempo sobrando no mundo. O espelho devolve um pedaço de vocês dois que não interessa a ninguém. O corte no seu calcanhar insiste em fazer ruído de dentro da bota. Você muda o apoio, distribui o peso para o lado do pé, respira curto para enganar o corpo. O andar do quarto tem cheiro de madeira velha que nunca apodrece. Há quadros nas paredes que olham de volta. A chave gira sem reclamar. O quarto abre como um cofre. Cama alinhada, cortina pesada, bandeja com 2 garrafas que não derramam. John caminha até a janela e mede a noite. O reflexo devolve o que a cidade não vê. Um homem que cansou de fingir que acabou. Reserva para jantar? Você pergunta sem perguntar, voz baixa de quem estudou o dicionário do lugar. John não responde com palavras. Senta, tira as luvas, confere as mãos como quem lê um mapa. As juntas estão inchadas, mas obedecem. Você sente o próprio corpo pedindo água, banho quente, 1 minuto de esquecimento. Nada disso importa. O telefone fixo no criado mudo tem o peso de objetos que nunca mudam. Você tira o fone do gancho e fala com quem sempre atende. O tom do outro lado é a mesma música do saguão, sem curiosidade, com eficiência. Rumor, não julgamento. E rápido. O tempo aqui tem dono. Você fica na janela, encosta a testa no vidro por meio segundo e afasta porque a febre leve que veio do corte pede distância do frio. O âmbar bate na pele e dá um falso conforto que o corpo aceita com gratidão burra. John se levanta e alonga a coluna sem mostrar dor. Só o estritamente necessário, como quem negocia com o próprio músculo. A campainha do quarto toca uma vez. Você abre. Um envelope na bandeja de prata. Dentro, 3 linhas. Lugar, hora, detalhe que só quem frequenta reconhece. Red Circle, 23 horas. Segurança troca a meia. O mapa da caça dizia quando, agora diz por onde. Quer que apresse? Você pergunta, já com a mão no bolso onde mora a segunda moeda. John olha o relógio, não o de pulso, o de dentro, e por um instante a mandíbula marca a decisão. Ele não faz promessas, não dá migalha, só inclina o rosto como empurrasse a noite 1 centímetro para frente. A resposta é sua. Você desce. O saguão é um teatro silencioso. Gente que carrega mundos nos bolsos fala com os olhos e paga com metal. Você aproxima do balcão outra vez, sente a pele arder onde o tecido roça a gaze, coloca a moeda extra. Prioridade. Sharon não altera a respiração. O olhar dele avisa que entendeu e que vai custar mais do que a moeda. O troco aqui vem em forma de olhares futuros. Você recolhe o rumor refinado em segundos. Planta que não consta no diagrama, saída lateral que só quem suja a mão conhece, nome de um segurança que se distrai pelo rádio quando a música sobe. Informação perfeita. Não é de mais, não é de menos. É o suficiente para sobreviver sem parecer milagre. Winston surge de um canto, como quem sempre esteve no mesmo lugar. Nada nele reflete pressa. Tudo nele é calendário. Sr. Wick, o cumprimento é um carimbo. O olhar passa por você como quem toma nota da sombra que acompanha o homem importante. Não julga, só arquiva. Boa noite, Winston. John não sorri. Winston não espera. Um lembrete, ele acrescenta, como se a frase fosse decoração. Sem negócios aqui dentro. Não é ameaça. É a parede mais sólida do prédio. John assente com a mesma elegância que um juiz assina sentença. O mundo fica de pé porque alguns edifícios não cedem. No bar, 2 homens discutem política do submundo em voz baixa, risos que não contagiam ninguém. Um terceiro observa a própria taça como se ela pudesse responder a perguntas difíceis. Você pede água, segura o copo com firmeza para o tremor não aparecer. O primeiro gole desce como vidro moído.
o segundo como corda. No fim, é só água. O corpo agradece do jeito dele. Fáceis 10 segundos de silêncio por dentro. Um perfume conhecido cruza o ar e some atrás de uma coluna. Você não vira a cabeça. Quem vive aqui aprende a ver pela borda do olho. Perkins? Talvez. Talvez não. Não importa hoje. Importa o relógio. 22h42. O rumor comprado rende. Um corredor de serviço será varrido 2 vezes, não 3. Uma porta metálica que costuma ficar trancada vai falhar por 1 minuto, porque o rádio insiste em roubar a atenção de alguém. Uma passarela terá um buraco de gente em um lado e uma chance do outro. Informação é corpo, faz calor no bolso, pesa diferente na perna, altera como você pisa. A dor volta em pulso baixo. O curativo do calcanhar ficou úmido da sua própria pressa. A meia gruda. Você vai até o banheiro e troca por uma seca do kit improvisado. A cola que segura a pele no lugar queima com dignidade. Você morde a língua, respira pela barriga, volta. John na poltrona não se moveu bastante para deixar prova. Os olhos, sim. A expressão é uma página limpa, onde só ele escreve. 1 segundo antes das 23, ele se levanta. O paletó cai no corpo com a lógica de sempre. O corredor do elevador recorta o mundo num retângulo onde quase cabe paz. Winston surge de um canto como quem encerra uma missa. Boa caçada. Parece elegância, é bênção laica. John assente. Você guarda o envelope amassado no bolso. Papel não é prova, mas tem a utilidade tática do amuleto. Cheryl inclina o cabeça. O gesto torna a noite oficial. O tapete entrega vocês à porta giratória, o âmbar fica, o azul os recebe lá fora como uma lâmina que aprenderam a manejar. O vento passa pelo gola e abre um mapa frio no pescoço, lembrando que a cidade morde sempre que pode. A regra ficou para trás por alguns quarteirões. A informação veio com juros. O custo foi pago em metal e em rosto. A dor anda do seu lado como um cão disciplinado. John não olha para o relógio. Olha para a rua como quem lê um texto que a maioria não sabe decifrar. Vocês entram no carro. O motor não grita, só respira. E o caminho até o Red Circle já está desenhado antes do primeiro semáforo decidir de que lado está. Você deixa a moeda? Ele entra na água. O Red Circle não abre portas, engole gente. A batida já está dentro do peito quando vocês dobram a esquina. O vermelho ferve a pele de quem ainda está do lado de fora. Lá dentro, o mundo vira corredor de vapor, corpos escorregando por música, segurança convencido de que multidão é parede. John não fala. Ele atravessa. O hall é goma elástica. Tudo estica e volta. O corredor de serviço, aquele que o rumor comprou, respira por uma fresta que cheira a cloro e metal. Você empurra a porta com o ombro e sente o corte do polegar estalar sob a gaze. Arde. Esquece. A escada sobe com degraus que não gostam de pressa. Você puxa fôlego curto, sente a meia colada no calcanhar, o curativo pede trégua, o chão não dá. Lá em cima a batida cresce até virar máquina de lavar roupa girando ossos. John abre a porta como quem liga uma lâmina. O vermelho cobre tudo. O magenta confunde. Piscina de concreto, vapor grosso, toalhas como bandeiras de rendição penduradas demais. Homens grandes fingem relaxo caro, copos frios que não combinam com a água quente. A segurança troca de turno na meia. Ainda não é meia. Ótimo! Você encolhe o corpo, vira sombra de parede, aprende a andar com o quadril encostando no azulejo para ganhar estabilidade. O corte do calcanhar morde, o joelho direito reclama de ontem, o ombro esquerdo denuncia o peso de hoje. A dor viaja com você como cachorro obediente. John desce 2 degraus e vira ausência. Joseph está aqui. Cheiro caro, riso que estoura um tom acima do permitido, entourage que fala alto demais no lugar errado. Ele corta pela borda da piscina. Não corre, não tenta parecer rápido. O rápido mora na mão dele, não no pé. Um segurança o percebe tarde, e tarde há a diferença entre viver e inventar desculpa. John o amarra num abraço curto e o larga dobrado, como se a gravidade tivesse lembrado de puxar. O barulho se mistura ao grave. Ninguém ouve nada. A música é cúmplice. Você dá 3 passos e escorrega meia unha. O piso suado quer notícia do seu queixo. Não dá. O corpo compensa. Perna abre, quadril aguenta, o corte acende. A mão vai na parede e raspa o cimento pintado até tirar uma lasca de pele. Queima.
Você não olha. O vapor prega no rosto, respira por baixo da língua para não tossir. Um segurança cruza a passarela com o rádio no ouvido, exatamente como informado. A antena vira anzol de atenção e ele morde. John passa por trás, pega a cintura pelo cinto e muda a direção do homem como quem muda um móvel de lugar. O rádio cai. O grave tapa o som. Joseph entra no vestiário antes de virar corredor. Erro. O vestiário é um lugar onde cheiro e eco traem todo mundo. Armários de metal batem como tapas antigos. John encosta a mão na porta e escuta com os dedos. O rastro não é sutil, sabonete estourado no chão, toalha que vira rio, chute que tenta entortar banco para ganhar segundo. A respiração dele não sobe, faz curva. Você empurra a porta o suficiente para ver sair um corpo que não é o que você quer, guarda barato, e recolhe a cabeça antes do golpe. Tarde o bastante para lembrar o mundo de que você é de carne. O banco pega de raspão na costela e rouba ar. Dói em seco. Você morde o ar de volta. John abre o vestiário com o ombro e apaga o homem do banco com uma sequência tão curta que dá raiva de quem acha que luta é espetáculo. No espelho rachado, Joseph aparece por um meio segundo, rosto de menino morto que ainda não recebeu o recado. John o vê no mesmo instante. Eles não trocam nada além de distância. O herdeiro corre, e corre do jeito errado, com os braços esbarrando em coisa que denuncia, fazendo o barulho que chama pai. John segue num traço limpo, cortando esquinas com a faca da experiência. O corredor que liga vestiário à sauna é tijolo pintado de pretensão. O vermelho vira roxo, o magenta sobe para a cabeça e o azul entra pela porta lateral e corta o mundo em duas metades, o caminho fácil e o caminho certo. John pega o certo. Você tenta disfarçar o claudicar breve, a meia suja com o mapa novo da sua pressa. Um segurança maior que o necessário fecha a passagem com peito e rádio na mesma mão. John não pede licença. O pescoço do homem aprende um verbo novo e desaprende som. Você segura a porta para que o corpo não arraste barulho demais, o trinco come a sua mão, arranha, late. Vida segue. Kirill aparece como problema de matemática, grande, simples e disposto a repetir até dar certo. Ele chega pelo fluxo do clube, feito muralha com o relógio, e entende rápido quem tem que segurar. John e ele não conversam, trocam peso. Kirill abre com um empurrão que pretende emparedar. John devolve com distância. Você recua um passo e toma o canto como seu, servindo de parede para ninguém trombar em John por trás. Sente gente batendo o ombro em você e te xingando em língua de bar. Não tem tempo para devolver. Kirill tenta a linha do peito. John corta a linha com o antebraço e entra no miolo. É feio e curto. Kirill vai para a borda, volta, tenta de novo. A música decide subir um degrau e o rádio do segurança grita o nome errado. Bom, confusão amiga. Joseph entra no vestiário antes de virar corredor. Ele perde um segundo procurando porta. Porta não perde segundo procurando ele. Abre, corre. John arranca do bolso o que precisa para continuar inteiro e não pergunta mais nada para a noite. Você o segue com o corpo dizendo que não, mas o trabalho dizendo sim. A costela que levou o banco reclama com uma pontada que cresce toda vez que você inspira fundo. Então você inspira curto. O mundo se ajeita numa versão mais apertada dele mesmo. A passarela central abre sobre a pista, um mar de gente tentando ser vista por quem não olha. A luz dá cortes que dão um erro. Onde você acha que é chão, é sombra. Onde você acha que é sombra, é piso molhado. John escolhe a lateral, o caminho que dá uma chance de cair com honra. Ele passa agarrando o corrimão como se fosse linha de vida. Você vai atrás e sente o metal escorregar da mão, suor, vapor, sangue do polegar que escapou pelo curativo. O corpo decide por você. Aperta com a outra mão, amplia o desequilíbrio, salva o passo por teimosia. Joseph entra na sala de máquinas com o medo que aprende a andar de sapato caro. Motor baixo, cano quente, cheiro de manutenção jogada para depois. O azul volta a fatiar o ar e por um segundo o mundo fica lógico. John quase pega. É quase mesmo. O herdeiro tem a inteligência do rato, conhece buraco. Desaparece por uma porta que dá na escada de incêndio e some num vertigem de passos ignorantes. John chega um segundo depois. Um segundo é uma eternidade em noite como essa. Kirill retorna com reforços e a matemática muda de sinal. John mede o quadro,
decide que hoje não morre por teimosia. Recuar não é perder, é guardar munição. Ele corta à esquerda, volta pelo corredor de serviço, devolve 2 homens ao chão, reescreve a noite para amanhã. Você chega atrás com metade do ar, costela latejando com raiva, calcanhar fazendo mapa de dor até a canela. O corpo quer cair. Você negocia, mais 10 passos, depois a gente fala. A saída lateral abre como se estivesse esperando vocês. O vermelho fica, a rua recebe o azul de uma madrugada que já cansou. Jorn não soca a parede, não grita, não xinga ninguém que esteja presente. Ele só respira. Retas. A batida do clube ainda tenta mandar no peito. Ele manda de volta e vence. Você apoia a mão na grade, curiosamente fria, e faz a costela aceitar o acordo. Amanhã a gente decide o nome dessa dor. Lá dentro, o rádio liga palavras difíceis no ouvido errado. Aqui fora, o silêncio diz o essencial. Joseph fugiu. Não para sempre, só por hoje. John olha para a rua como quem aponta a promessa. Você ajeita a manga para esconder o sangue do polegar, endireita o corpo até onde dá, sente a meia colada pedindo para nunca mais sair do seu pé. O carro de vocês obedece o comando seco, motor que não pergunta motivo. Se o filho corre, o pai para de fazer conta. Amanhã não tem rumor, amanhã tem preço. E a cidade vai aprender o troco. A notícia não sai no jornal. Ela corre por dentro do metal das portas, nos cabos dos elevadores, nos bolsos com cheiro de latão. Preço no nome de John Wick. A cidade vira caça-níquel, cada esquina tenta a sorte. O branco das sirenes costura os prédios por fora, o azul entorta a madrugada por dentro. Você volta ao Continental com o corpo avisando faturas, costela pontuda de vestiário, calcanhar teimoso mordido pelo caco, polegar embrulhado que arde quando late. O médico do andar baixo costura John como quem regula máquina antiga. 2 voltas, nó curto, 0 conversa. Evite esforço. Conselho engraçado para o homem que respira esforço. No saguão, ninguém lê sua cara, lê seus passos. O âmbar manda calar, e calar é o que segura o prédio em pé. Sharon pesa a moeda na mão com respeito de quem está cuidando da água num deserto. Winston não aparece. O prédio aparece por ele. Vocês sobem. O quarto é um cofre polido. Cortina pesada, cama alinhada, noite do lado de fora prometendo aprender. John tira o paletó como quem desarma a bomba. Senta no colchão e deixa o corpo aceitar a mentira temporária do descanso. Você troca a gaze do calcanhar com pressa de quem sabe que a meia vai grudar de novo. O corredor respira baixo, mas respira errado. Não é barulho. É uma falta de barulho que aprendeu etiqueta demais. Você encosta o ouvido na porta por um segundo longo e ouve nada, em voz alta. Do lado de fora, sapatos param na frente do 818. Cartão desliza. O trinco pensa. Alguém lá em cima decide o contrário. O primeiro aviso chega pelo teto, um estalo seco, duro, atravessando o travesseiro e costurando o colchão ao chão. Você já está rolando quando John acorda, com o corpo inteiro, sem romance e sem susto. O abajur cai antes da sombra entrar. Antecipo do que viria. Perkins não traz flor. Traz corda, metal, dente no queixo. Ela quebra a regra como quem testa a resistência do prédio. Entra abaixo, quer o pescoço, ganha antebraço. John responde no idioma que só eles falam. Distância curta, alavanca, chão. A cama vira campo, o criado mudo vira arma, a moldura vira canto de punição. Você pisa para o corredor para chamar o que deve ser chamado e a porta tenta te matar do lado errado. Perkins estiver no rabo do olho e te dá um empurrão de recado. Ombro na quina, choque grosso que faz a costela lembrar do banco do vestiário. O mundo dobra por um segundo. Volta. O ar entra aos pedaços. Do prédio vizinho, a janela respira. Marcos assiste como quem reza por dentro e não diz amém. O tiro no travesseiro foi aviso de amigo. Desses que não escrevem bilhete. Ele recua, guarda o fôlego para depois, porque a cidade acabou de ficar barulhenta sem necessidade. Aqui dentro, Perkins continua a aula particular. John encosta o problema no chão e o prende com fita.
Função dupla: silêncio para o corredor, lembrança para o código. Eles negociam nada, trocam promessas curtas com o olhar. Você liga. O número não é de polícia, é de civilização. Quebra de etiqueta no 818. 2 frases depois, batem a porta. Sem negócios aqui dentro. 4 palavras que voltam com o peso de um veredito. Sharon entra com 2 sombras que nunca erram o tamanho do próprio corpo. A conversa é pequena, quase elegante, um chá servido sem xícara. Perkins acha que pode comprar 1 minuto. Não pode. O prédio não vende minuto, vende regra. Ela sai do quarto como entrou. Baixa, dentes à mostra. Agora é recado de quem sabe que errou e vai tentar dobrar o mundo com pressa. Você fecha a porta e sente a madeira vibrar o ponto exato onde seu ombro bateu. A dor é honesta. Gosta de horário. O telefone vibra com a insistência de quem acha que a ameaça por ligação muda destino. Voz de intermediário se derrama. Tente entender. Há maneiras. Não há. John encosta o fone e devolve o mundo ao estado em que funciona. Sem conversa. Você senta na beirada da cômoda e o corpo pede água como se fosse moeda. Bebe torto. Engole ferro por um instante. Passa. A madrugada se finge de normal mais uma vez. O elevador sobe, outras pessoas com outras fomes. A cidade lá embaixo rói o osso da própria calma. Em outra esquina, alguém lista nomes e preços. Corta talentos pela metade. Diz "wick", baixo, para a palavra não entrar inteira no ouvido. O número do prêmio está na boca de todos que importam e de muitos que não importam. É assim que se cria maremoto. John fecha os olhos por 2 minutos e guarda 20. Você espia a rua pela fresta e só o que vê é azul num vidro de um carro que não deveria estar ali por tanto tempo. Mais tarde, o prédio respira uma ordem vinda do alto. Winston aparece como o calendário que muda de folha quando precisa. Conversei com ela. Não há nomes. Há vereditos. O tom diz que Perkins não sabe parar quando a hora mandava. O prédio resolve. Você não pergunta como, pergunta quando. Winston não responde com hora, responde com uma frase feita para ser entalhe. A regra vale enquanto este lugar existir. O âmbar da voz dele veste o saguão de sentença. Fica decidido. Quem tentou transformar o hotel em quartel vai aprender que paredes falam. Você atravessa a porta giratória para tirar a noite da testa. O azul de rua morde o que o âmbar acalmou. Do outro lado, um conhecido de corredor te encontra com aquele sorriso de quem vem de atalho. Saída de serviço, carro sem placa, caminho que promete pular 3 degraus, de uma vez. Você diz não, com um levantar de mão que treme pouco. O atalho sempre cobra adiantado. E sempre em rosto. Você paga com tempo. Entra pelo manual, dá a volta, come vento. O preço é chegar inteiro o suficiente para não errar onde importa. John sai depois, já inteiro dentro do próprio corte. Vocês dobram esquina e as cabeças certas viram ao mesmo tempo, não por curiosidade, por planilha. 2 quadras adiante, a rua tenta o braço. Um oportunista atrasado confunde coragem com comissão, mete o corpo onde a conta é ruim e descobre que porcentagem não compra experiência. O encontro dura menos do que o ego dele imaginava. A noite engole de novo. O prédio do Continental fica menor no retrovisor. Em outra janela, Marcos troca o fôlego do rifle pelo fôlego do homem. Ele fez sua escolha quando puxou o disparo para o travesseiro, não para o crânio. A cidade cobra caro por escolhas assim. O recado vai chegar. Do lado de cá, o recado já foi recebido. A regra segurou a noite. O preço continua na rua. John ajusta o paletó com o gesto que você já reconhece como "vamos acabar com isso logo". O plano muda de gravidade. Em vez de apagar a sombra que o persegue, John vai apagar a luz que o projeta. Não caçar o filho hoje, cortar o oxigênio do pai. O mapa passa para sua mão em meia frase. Lugar com vitral que não pertence a santo nenhum, paredes com cheiro de dinheiro antigo, homens com fé no cofre. Você sente a costela reclamar de antecipação. O corpo se eriça como bicho que fareja fogo. O estômago aceita com lucidez de quem já entendeu os preços.
O branco de sirene continua furando o teto ao longe, mas aqui o som que manda é outro, de um homem respirando em compasso que a cidade não aprendeu a quebrar. Vocês seguem. Na calçada, uma moça corre com um salto nas mãos, um taxista discute sozinho dentro do carro, um vendedor fecha a grade como fechar um livro no parágrafo errado. A noite não está perdida, está comprometida. Você ajeita a bandagem do polegar dentro da manga e encontra o ponto em que dói menos para atirar o corpo para frente. O calcanhar protesta. A costela levanta a bandeira. A cabeça prende de novo o peso de andar com dor. Faz parte. Dor é metrônomo. Marca o ritmo do que vem. Cortou-se o fluxo de dinheiro do rei? Ainda não. Mas é a próxima linha do roteiro. E quando faltar ar no cofre, Vigil vai ter que sair do trono para respirar. A fachada se finge de devoção. Vitral barato, porta pesada, um cheiro antigo de incenso que tenta esconder dinheiro fresco. Gente de terno com cara de couro, arma escondida como se fosse rosário. John estaciona 2 ruas antes e termina o resto a pé. Paletó fechado, rosto que não promete nada. Você vai juntos, o corpo lembrando notas do Red Circle que ainda doem. Costela pontuda, calcanhar embrulhado colando na meia, polegar queima sob a gaze. A noite segura o ar em Yu. Lá dentro, o âmbar é gordo e preguiçoso, iluminando bancos que nunca viram fé. 2 vigias se revezam de costas para o altar. Um terceiro fiscaliza o corredor lateral com a atenção de quem tem salário, não crença. John entra na nave e vira a sombra que sabe aonde vai. Você escuta o ranger curto da madeira sob o seu peso e corrige o passo. O corte no calcanhar morde. Você empurra ele para o lado do pé e segue. Alguém passa um terço que não faz barulho. Tudo aqui é teatro. John ajoelha num banco da primeira fileira como quem aceita o jogo por um segundo. A cabeça baixa o suficiente para ninguém perceber que os olhos estão subindo. O corredor da sacristia é a saída. O cofre mora atrás da cruz que pesa mais do que deveria. O sacristão é um secretário com um sorriso de funcionário público e dedo nervoso perto do bolso interno. John levanta com calma, cruza o corredor como se fosse rezar. Você fica 3 passos atrás e abre o bolso do casaco no tempo certo. Metal que parece nada e vale a sua pele. O primeiro segurança acha que a conversa vai obedecer liturgia. John responde com economia. Um toque seco na garganta, um empurro de ombro que estaciona a cabeça no batente, queda curta que não espalha som. O segundo entende tarde que correu para o lado errado. Escorrega num tapete que veste sangue muito melhor que fé. Tenta levantar moral e perde joelho. Você segura a porta da sacristia com o antebraço. A madeira morde o curativo do polegar e acende a dor. O corpo reclama. A missão manda calar. Atrás da cruz, a parede tem um segredo que pensa que engana. John encontra o botão onde nenhum santo encontraria. O painel corre com a paciência de uma missa cumprida. Luz fria entra. Cofre de metal que sabe que é rei. Ele não puxa a porta. Puxa código. Um que ainda vive na cabeça do secretário. Um homem tenta inventar coragem. John desmonta a invenção em 3 gestos e um silêncio. Um amém sem igreja. Algum número sai, outro confirma. O clique é pequeno e imoral. A tampa abre como se respirasse pela primeira vez. Notas amarradas com fita, pastas que cheiram a proteção, moedas que brilham mais do que deveriam dentro de uma igreja. John trabalha como um encanador em casa alheia. Fecha uma válvula, abre outra, decide por onde o fluxo vai morrer. Você acende a língua do isqueiro e a chama te beija com pressa. A ponta dos pelos do braço recua. A pele ganha cheiro de cuidado errado. John não pede queimar. Ele é quem dá o gatilho. A chama encontra papel, o papel encontra ar, o ar encontra medo. O âmbar perde a pose. O vermelho entra rasgando etiqueta. O alarme tenta gritar, mas precisa escolher entre fogo e código. Escolhe errado. Demora. Dentro desse erro, vocês ganham 1 minuto que vale ouro melhor que o ouro. John espalha o fogo com calma de cozinheiro. Você puxa 2 pastas que não merecem chamas. Mapas, listas, nomes que pagariam por outra chance, e soca dentro do casaco. O calor bate no rosto como mão bruta. Os olhos lacrimejam sem pedir sua permissão. A costela acende, o calcanhar arde, o polegar pulsa no ritmo do alarme que finalmente encontra a voz.
branco estoura o teto. A nave se agita num coro feio. Passos trocados, ordens maldadas, gente pávida que nunca treinou evacuamento de igreja. 2 chegam pela lateral, tossindo como meninos que brincaram na churrasqueira. John os recebe com silêncio de sacristão e resolve sem subir o tom. Você sente o ar virar fumaça dentro da garganta. Cada puxada arranha. Uma bolha de calor lambe o punho e deixa a marca que vai pedir história depois. A porta dos fundos dá 1 centímetro. Falta o resto. Um carro na rua seguinte decide gritar de propósito. Não foi ideia do carro. O alarme puxa olhos para fora. Puxa passos para o lado errado. Puxa o chefe da segurança para o rádio como se o rádio fosse a mãe dele. Esse espaço que abre a seu trabalho sendo feito. John não agradece. Usa. Vocês cruzam a sacristia em diagonal como quem corta a água. Um homem com arma na mão e fé nenhuma aparece do nada e tenta ser decisão. John decide antes. O corpo dele bate no chão com um som que mistura pau oco e desespero. O fogo sobe rápido demais para parecer normal. Parte do teto engole luz, parte devolve cinza. O vitral começa a sofrer com beleza estúpida, cor escorrendo lágrimas falsas pelas figuras inventadas. O cofre respira quente. O que não foi salvo vira recado. Não se salva tudo porque não é para salvar. É para ferir. A mão de John encontra sua manga e a puxa na direção certa. Você quase tropeça na base do altar e sente o joelho beijar madeira. A dor chuta de volta. Segue. Lá fora, o azul corta a rua em faixas de polícia antecipada. Não chegaram por vocês. Chegaram pelo fogo. A cidade confunde evento com autor o tempo todo. Bom para vocês. O carro do quarteirão uiva como animal acordado. Você mira a sombra da escada lateral e desce com a respiração picotada. O casaco fumaça nos ombros. O pescoço cozinha. John desce junto, inteiro dentro da própria decisão. Ele não fala. Ele termina. No beco, o ar é sujo e salva. Você rasga a manga para soltar calor, morde a carcaça da dor para não deixar ela morder você. A costela protesta em idioma claro. O calcanhar quer negociação. O polegar inventa nova sinfonia de latejamento. Tem hora para tudo. Essa não é a hora. John vasculha o bolso interno e confirma o que veio buscar. Além de fogo, um nome graúdo, uma localização, um endereço que não se chama endereço, um padrão de segurança que só se muda quando alguém morre. É o suficiente. A fumaça sobe como sermão. A rua junta curiosos de longe porque curiosidade segura a distância quando o fogo fala. Sirene estaciona, mangueira cobra caminho, gente de camiseta peita a porta que finge ser santa. Atrás de vocês, o santo de vidro chora tinta. Lá adiante, alguém começa a telefonar pro homem errado, naquele tom de quem quer virar solução em troca de esquecimento. Vigo atende na primeira tentativa. O recado é curto e entra inteiro. Cofre queimado. O impacto não aparece na janela dele. Aparece no jeito como os carros ao redor mudam de posição. Em 5 minutos, o filho vira prioridade com um nome e sobrenome. Esconderijo muda de nível. Favor antigo é cobrado. O fogo cumpre o objetivo secundário. Força o rei a sair do trono para respirar. O primário está em você. No peso extra do casaco, nas pastas que você roubou do fogo porque amanhã alguém vai precisar de mapa para fechar o resto. Vocês saem do beco por trás de uma lavanderia que nunca fecha. Um homem te oferece uma garrafa de água e nem sabe por quê. Você toma de lado, derrama no pescoço, deixa o corpo acreditar por um instante que a vida pode ser simples. Joe guarda a mão no pulso e, por um momento raro, o ombro baixa meio centímetro. É o máximo de descanso que esse homem concede ao próprio corpo. Quando ele endireita, a noite alinha outra vez. A igreja continua pegando fogo, mesmo depois de vocês virarem a esquina. O vermelho come o âmbar como se mastigasse uma mentira antiga. E a cidade aprende que alguns templos só ensinam quando ardem. John olha para o lado e você sabe o que vem. Não discurso, não ameaça. Próximo passo. O carro atende. Motor em marcha baixa. Mundo em marcha alta. Quando o cofre abre, o recibo costuma vir em papel. Hoje veio em fumaça. E alguém vai assinar com o que tiver na mão. A cidade veste o azul da chuva como se estivesse indo a um enterro que prefere não admitir. O telefone toca no bolso antes de você decidir se vai atender. Não é voz, é coordenada.
John já está na escada. O elevador demora quando o mundo precisa. Por isso, vocês descem a pé. Cada andar um lembrete do corpo. Costela esticando a pele, calcanhar roçando dentro da meia úmida, polegar puxando corrente de dor pelo braço. Não importa. A rua abre a mandíbula e deixa vocês passarem. O prédio de Marcos fica a 2 avenidas depois de um bar que serve silêncio em copo baixo. A portaria conhece John. Escolhe esquecer que conhece. Lá em cima, a porta não resistiu à educação de ninguém. O ar do corredor entrega primeiro, aquela mistura de metal e toalha molhada que só aparece quando tudo foi rápido e errado. O apartamento está arrumado demais, como se alguém tivesse limpado, tentando não deixar impressão digital de arrependimento. No centro da sala, o recado que Vigo sabia escrever. Uma escolha paga no corpo. John não faz discurso. Ele caminha até Marcos com a calma que só dói por dentro. Ajoelha com uma dignidade que não tem igreja para abrigar. E encosta 3 dedos no que a cidade deixou. Não diz o nome. Guarda. O rosto dele não muda de cor, mas o ar da sala muda de dono. Você recolhe detalhes que a pressa dos outros deixou. Um cinzeiro deslocado, o rastro de pneus sobre jornal no parapeito, o recorte de um sapato caro tentando não molhar o chão. As janelas dizem o resto. 2 carros em dupla, recuo rápido, direção que aponta para o lado do rio. No corredor, um homem que sobrou, respira torto. E tenta fingir que não sabe falar. John encosta o sujeito na parede com educação brutal, e em 4 movimentos curtos, a língua do outro aprende verbo. Não precisa de grito, precisa de verdade. Garagem no sul, depois, porto. É isso. John solta e o corpo no chão assina com o ar que restou. Você sente a dor da costela, lembrando que a cama do quarto do hotel não conserta nada. Morde o impulso de ajeitar a postura. Anda. Na rua, o vento decide que hoje vai entrar por dentro da jaqueta e riscar as costas. John aponta com o queixo para um sedã anônimo encostado no quarteirão de trás. Você entende. É o mais invisível que vocês têm agora. O motor viga com um suspiro cansado. A direção responde com folga de carro que já aguentou noite demais. Os faróis recortam os faróis alheios em lâminas finas. O rádio de vocês fica mudo. Informação boa não grita. A garagem é um subterrâneo com pretensão de aeroporto. Homens entram sem olhar. Homens saem olhando demais. No canto mais escuro, um veículo preto engole um homem magro com óculos nervosos. Ave, o secretário que confunde planilha com sorte. John investiga a cena como quem lê uma planta de incêndio. Saídas, pilares, rampas. Você aponta o único corredor que obriga um recuo em S. Ele concorda com um movimento quase invisível. O plano caberia numa palavra: interceptar. Não dá para esperar reforços, não dá para comprar favor agora. Você arranca o carro posicionado e morde o volante com as mãos molhadas, o curativo no polegar ameaçando abrir outra vez. O primeiro toque é de leve, só para medir a coragem do motorista do comboio. Ele devolve com aceleração, porque covarde sempre tenta vencer no barulho. O segundo toque é a verdade. Você empurra o lateral, morde o para-choque. Sente o corpo fazer a conta do preço, cinto cortando o peito, ombro batendo na coluna, um estalo fundo que promete dor amanhã. O carro deles patina na manobra e dá o flanco. John não perde tempo. O sedã de vocês bloqueia e ele desce antes da porta terminar de abrir. Ave tenta virar ideia antes de virar alvo. Fala alto no rádio, presilha torta na gravata, óculos lutando contra a água no rosto. O motorista dele quer abrir caminho com valentia emprestada. John toma o homem como obstáculo e resolve. Ave corre torto, porque quem nunca precisou de perna forte corre com as mãos. John encurta a distância com passos de quem já tomou decisões piores em corredores piores. Eles entram num corredor auxiliar, onde luz fluorescente deixa tudo com cara de hospital mal iluminado. 2 capangas sobram de um lado, 3 tentam chegar do outro. Você segura um por meia sobra e ele te empurra contra a lateral com raiva de quem não sabe em quem bater. Sua costela acende, o ar falta. Você respira por baixo da dor
e devolve um golpe curto com a testa. Não bonito, eficiente, o suficiente para o sujeito perder 2 segundos e virar problema de outra pessoa. Ave cai num depósito de pneus, tropeça na própria agenda, tenta levantar dignidade e não acha. John a encontra no ponto em que o corredor vira parede e pergunta com os olhos o que precisa saber. Ave oferece uma pilha de desculpas e um saco de nada. John encerra sem língua. Caixas desabam, uma sombra passa. A cidade assina. Ave cai. O barulho da queda é pequeno, mas a noite escuta. Outro rádio canta a mesma música do medo. Muda de rota pro porto agora. O comboio rearranja nervos e vira à esquerda como se o asfalto fosse opinião. John volta para o carro com o rosto de sempre. Você gira a chave com a mão que treme menos. O volante está mais leve, não por ajuste, por acidente. Vocês sobem a rampa como quem sobe uma promessa. A chuva recebe com cusparada gelada no para-brisa. O limpador trabalha no ritmo mínimo que permite ver. A rota até o porto é feita de ruas que fingem ser mais largas do que são. Um caminhão decide ser muro, um táxi decide ser juiz. Vocês decidem que ninguém manda. John indica uma saída pela faixa de ônibus, pecado pequeno no catecismo da madrugada. Você obedece com o corpo gritando que não tem elasticidade para curvas de último segundo. A dor faz a sua parte, te mantém aceso. Nos cruzamentos, faróis estouram o mundo em branco. O pneu canta quando perde a fé por um instante e volta a acreditar. O carro deles tenta ser invisível no spray da água. John vê. O corpo dele inclina 1 centímetro antes de cada movimento do volante, como se empurrasse o mundo com o ombro. No rádio de alguém, a voz de Vigo troca a gravidade. Não fala de dinheiro, fala de família. É o tom de homem que perdeu muito para admitir e vai perder mais por tentar negar. Porto, agora, é a última ordem que interessa. O resto é barulho de gente que ainda confunde obedecer com entender. Vocês cortam uma alça e sobem para a via expressa que desemboca em ferro, corda e sal. O cheiro do mar chega antes do mar. A pele arrepia, sem consultar ninguém. O carro que vocês perseguem perde por 1 segundo a traseira. O motorista corrige, mas a correção entrega ao medo. John apoia a mão no painel como afinando o instrumento. Você sabe. Última curva antes do chão virar molhado por profissão. O porto aparece inteiro num relâmpago. Guindastes como esqueletos de bicho grande, galpões com bocas abertas, luz fria desenhando poças sinceras. O comboio dobra para dentro como quem corre para a igreja errada. John toca seu cotovelo. É um gesto mínimo que significa me deixa a porta certa. Você entende e joga o carro por fora, cortando a entrada e oferecendo a lateral como se fosse um acidente. Não é. O impacto te atravessa da bacia ao maxilar. A língua morde um pedaço de si mesma. O gosto de ferro volta. O ombro acende num raio que vai e volta. O carro deles freia tarde, ajusta pior, perde linha. O espaço que sobra é suficiente para John sair já com a decisão pronta. Chuva vira cortina. Faróis confundem o chão. 2 homens vêm na direção errada. Armas tentando falar primeiro. John responde na gramática que domina. Distância, cobertura, economia. Um cai na poça e a água sobe mais alto do que a dignidade dele. O outro tenta inventar flanco onde não existe e vira rastro. O motorista abandona o carro com a pressa exata de quem quer viver o suficiente para contar que quase não vai contar. Você desce devagar porque o corpo quer cair. O calcanhar pede trégua, não recebe. A costela agora é um tambor batendo sozinho. O polegar arde tanto que quase ganha nome. No meio do pátio, alguém grita ave e não obtém resposta. O nome boia em água e para-choque. Vigo muda de lugar na própria pele. A voz dele pelo rádio perde os dentes por 1 segundo. Depois encontra de novo. Cai 7. É aí. John te olha como quem pergunta sem perder tempo. Você balança a cabeça para dizer que chega. Chega de tentar atalhos, chega de rumor. Agora é o caminho longo por dentro da chuva, até onde a madeira range e o mar respira alto. Ele ajusta o paletó e o gesto é o contrário de vaidade. É armadura. Vocês avançam e o mundo afina em volta. Menos cor, mais forma. Menos gente, mais dívida. Debaixo de sal e vento, quem respira por último escolhe o amanhã. A doca está logo ali. E Vigo está ficando sem ar.
O porto mastiga a noite em mastros e correntes. O azul do céu pesa como petra molhada. O branco dos faróis fere em golpes curtos. O vento traz sal e ferrugem, entra pela gola e risca as costas. Você desce do carro com o corpo devendo faturas, costela pontiaguda, calcanhar embrulhado pedindo trégua, polegar queimando por baixo da gaze. John fecha a porta sem barulho. Ele olha o cais como quem lê um mapa que a cidade esqueceu de esconder. Galpão à esquerda, contêineres empilhados como cartas de um baralho sujo, poças sinceras no chão. A cada passo, cordas estalam alto e devolvem eco de metal. O rádio de alguém agoniza num chiado, chama um nome que já não responde. A ave ficou para trás. Aqui, o tabuleiro tem menos peças e a mão que mexe é só uma. Vigo aparece onde gente que manda costuma aparecer quando perde dinheiro. Cercado de homens suficientes para fingir segurança, não o bastante para impedir o inevitável. O casaco dele cola ao corpo, a voz tenta impostar acima do vento e falha. Ele diz meia verdade e inteira ameaça, aquela cantilena de quem quer comprar tempo com cédulas que viraram cinza. John não negocia, só caminha. A chuva engrossa como quem quer encurtar a conversa. 3 vem primeiro. Vem pela direita, com o passo de quem já não acredita na própria história. John não muda de velocidade, muda de ângulo. Um escorrega na poça, o outro tenta desviar e entrega flanco. O terceiro hesita olhando para trás, como se a coragem morasse no chefe. O metal canta baixo. 2 caem numa sequência quase educada. O terceiro aprende que cercar homem errado dá azar. Você avança pela lateral, sente o pé morder dentro da bota, o corte reacende e compensa jogando o peso para a borda. A costela protesta a cada respiração mais funda, então você faz a curta, como aprendeu. Vigo recua um passo, só um, os olhos duros de quem começou a entender o preço. Nada disso era necessário, ele arrisca, como se o mundo obedecesse verbos condicionais. John não responde, apenas inclina o queixo, gesto mínimo que vale sentença. O pai tenta inventar honra tardia, puxa a lâmina curta de quem já desistiu de planos longos. A chuva desenha a faca com fios de luz. Eles se encontram no centro do pátio, entre uma poça que espelha guindastes e uma pilha de cordas que já viram coisas piores. Não tem discurso, tem peso. Vigo ataca como quem no passado já ganhou brigas que valiam mesa de bar. John se move como quem treinou com inimigos que nunca contam vantagem. A lâmina busca rosto, costela, coxa, encontra frio. John deixa passar, corta a distância, devolve com a alavanca de ombro, dobra punho, desmonta eixo. Vigo ri um som curto demais para ser riso e alonga a dor como se ela fosse argumento. A chuva entra nos olhos, arde, lava. O vento leva embora qualquer misericórdia que ainda fingisse existir. Você segura a grade para ler a cena de um ângulo que não atravanque. Os dedos reclamam do metal gelado e o polegar pulsa no compasso do coração. A cada giro, os dois deslizam no piso, botas arranhando o concreto. John aceita um golpe no braço, superficial, funcional, para ganhar posição. A resposta vem sem pressa. Um giro que torce o punho do outro, um pé que colhe o apoio, uma queda que tira a altura da ameaça. Vigo vai ao chão com o barulho de um homem que aprendeu, tarde, o idioma do próprio fim. Ele tenta convencê-lo com palavras de pai, e o vento come as sílabas. Família, ele insiste. John olha a ilusão até ela morrer de hipotermia. Quando fala, fala com o corpo. Tira a faca da mão do outro como quem tira brinquedo de criança cretina. Devolve a lâmina ao mundo do aço com a frieza de quem sabe que ferramenta não tem moral. A decisão entra inteira na postura. Nenhuma pressa, nenhum prazer. Só o encerramento correto de uma conta que se arrastou por ruas demais. Vigo cai pela segunda vez. Dessa não levanta inteiro. O som que sai dele não é uma palavra, é uma conclusão. A chuva cobre. O porto faz o resto. Engole o eco, entrega silêncio. Você sente a perna tremer no lugar errado e respira por baixo da dor até ela aceitar o acordo. O vento sopra mais limpo, sem rádio berrando ordem. O mundo reduz a complexidade para 2 ideias. Acabou e segue. John não celebra, ele só volta a ser linha reta. Caminha para o carro como quem encerra expediente. O motor responde obediente. Você entra com cuidado, porque o corpo cobra juros quando se senta rápido. A cidade ao redor é o borrão azul.
estriada de brancos que fingem normalidade. O limpador trabalha no ritmo mínimo. Nenhuma fala, nenhum suspiro campeão. Só a respiração de 2 sobreviventes no volume certo. Mais tarde, a luz fria do hospital veterinário de plantão desce como misericórdia impessoal. O letreiro brilha cansado. Lá dentro não há champanhe, há cloro e metal limpo. John entra como entra em qualquer lugar, sem pedir licença em voz alta. O corredor cheira a pressa, de quem salva o que dá. Na última sala, uma gaiola tem um par de olhos que não faz pergunta. Um cão sem nome, corpo curto, tempo contado. A ficha presa do lado de fora tem anotações em caneta apressada e uma palavra circulada que não precisa de tradução. Eutanásia. John abaixa. Encontra o olhar. Nada muda por fora. Por dentro, o eixo desloca 1 milímetro, o bastante para alterar todo o mapa. Ele abre a porta da gaiola com um clique que parece mais leve do que é. A mão chega com paciência que não teve chance de existir hoje, e o cão encosta o focinho com a humildade dos que já conheceram fome e frio. Você segura a coleira que alguém largou num gancho, entrega. A correia pesa pouco, mas no punho é sentença de futuro. John ajeita no pescoço do bicho com delicadeza, que só quem conhece violência consegue repetir sem mentira. O funcionário surge, surpresa escondida num "tem certeza?". John dá aquele assentir minúsculo de quem não vende palavra. Um papel troca de mão. Um carimbo faz barulho de ponte levantada. O clínico faz um curativo rápido no braço de John, coisa pouca, coisa útil, e olha para vocês com o respeito involuntário que a noite impôs. Você aproveita a pia para lavar o sangue seco do polegar, a água fria cutuca o ferimento e a dor dá nome completo. Enfaixa de novo, mais justo. O calcanhar responde com um latejo que promete conversa longa. Você combina mais meia hora de silêncio com ele. Vocês saem sobre um toldo magro. A chuva agora é educada, quase um restinho do que foi. A cidade não está em festa nem em luto. Está em posição de sentido, tentando entender o que acontece quando o mundo volta ao tamanho certo. John aperta a mão no dorso do cão e a outra no bolso, onde não mora a trégua, só uma moeda que não precisa ser usada hoje. Vocês caminham, sem música, sem pressa. O azul abre caminho, o branco acende placas, o asfalto aceita passos. No cruzamento, um carro para antes da faixa como quem viu fantasma. Não viu, viu o exemplo. John atravessa e ninguém discute. Você acompanha um meio passo atrás, como sempre, sombra útil que carrega rumor, recado e dor. O cão puxa pouco, aprende rápido. Nas vitrines, televisões contam mentiras ou falam de esportes, nenhuma diz o que importou. O vento resolve não cortar pela primeira vez em dias, é quase bondade. Na esquina seguinte, o mundo oferece sua redundância. Um letreiro piscando, uma lanchonete que nunca fecha, um homem varrendo a própria calçada como quem varre a própria cabeça. John guia o cão para longe da lâmina de vidro quebrado, gesto pequeno que diz o que ele não costuma dizer em voz. Você sente o peito reclamar e agradecer na mesma medida. Ainda dói. É bom que doa. Dor lembra que ficou vivo. No fim da quadra, o asfalto vira espelho de madrugada e os 3 se veem. Um homem que não pediu volta, um cão recém-salvo e você, que atravessou a noite carregando recados e cortes, mas não soltando a linha. John para só o suficiente para ajustar a coleira. O cão ergue a cabeça. Vocês seguem. O resto da cidade abaixa o tom por reflexo. O motor antigo vai roncar outra vez. Talvez amanhã, talvez no vídeo seguinte. Por enquanto basta isso. O som de passos no ritmo certo e a certeza muda de que agora que ele está de volta, quem ousar falar alto vai ter que saber respirar no compasso de John Wick.